comemoração aos 138 anos de emancipação da cidade de São Gonçalo, a Câmara de Vereadores da cidade homenageou várias figuras públicas. Entre elas está o Tenente Coronel Hilton Lombão, que recebeu o título de cidadão são gonçalense. Então, como é que o senhor se sente em receber esse título? Muito feliz, radiosamente feliz por ter reconhecido nosso trabalho à frente da 67 CIPM, um árduo trabalho, onde nós encontramos a cidade de São Gonçalo dos Campos numa média de homicídio de 8 por mês, e nós conseguimos zerar isso. Nós temos um homicídio a cada 3 meses em São Gonçalo dos Campos. Isso para nós é uma maravilha, visto que os índices de CVLI do Brasil vêm crescendo a cada dia. Então, para o senhor, qual é a importância de o senhor, como representante da Polícia Militar da Bahia, receber esse tipo de homenagem? A importância é que o homenageado não é José Hildo Brandão Lobão. O homenageado é o Tenente Coronel Hildo Lobão, que faz parte das fileiras dessa corporação, é um soldado dessa instituição há 36 anos, e há 36 anos, com sol, com chuva, derramando suor ou sangue, nós servimos, não só eu, mas todos os 30 mil policiais que estão aqui na corporação e todos aqueles que já estão na reserva também. Então, a gratificação nossa é ver reconhecido o trabalho da Polícia Militar numa sociedade tão importante como é São Gonçalense. Muitas vezes a Polícia Militar, né, é mal vista pela sociedade, mesmo trabalhando como agora a região leste teve diminuição nos índices de homicídio em mais de 30%. Então, esse tipo de homenagem faz com que a Polícia Militar queira continuar fazendo cada vez melhor seu trabalho? É a nossa missão. Lidar com a vida, lidar com a liberdade é muito difícil. E às vezes nós temos que cercear a liberdade para garantir o bem comum de muitos. Então isso desagrada um pouco, mas é a nossa missão. E a missão dada é a missão cumprida, como dizia o Exército Romano. Nós estamos aqui para manter a ordem, para manter a legalidade e trabalhar dentro do estrito cumprimento do dever legal em prol de toda a sociedade baiana, principalmente aqui de São Gonçalo. Então, parabenizar o senhor e por extensão toda a Polícia Militar da Bahia por essa homenagem e título são gonçalense. Muito obrigado. Muito obrigado a todos, muito obrigado à sociedade São Gonçalense, muito obrigado ao presidente da casa, o vereador Joca, em nome do qual eu agradeço a concessão do título de cidadão e dizer ao povo de São Gonçalo, as portas da 67, do comando da 67 CPM estão abertas para todo esse povo feliz e de sorriso verdadeiro. O ex-prefeito de São Gonçalo, Carlos Germano, também foi um dos homenageados hoje, no aniversário da cidade, 138 anos. Qual é o sentimento que o senhor, como ex-prefeito, ex-vereador também da cidade, tem em estar aqui hoje recebendo essa homenagem? Graças a Deus, a gente tem que agradecer muito a Deus por nossa cidade ter o privilégio de já ter 138 anos. Torcer para que São Gonçalo avance cada dia mais. Torcer para que Deus possa iluminar a mente da gestão que está aí para que faça o bem para o nosso povo. A gente sabe do nosso legado como ex-vereador, ex-vice-prefeito, ex-prefeito deste município e dizer que temos que sempre parabenizar, filho desta terra que sou, nasci aqui em São Gonçalo, na zona rural, e sempre me dediquei a cuidar de gente. E isso é o que faz a gente ter o gás de conviver dentro da política.